Bem-vindos a mais um vídeo de chamada aqui no canal Novelas e Cia, nas novelas da tarde do SBT. Tô te achando preocupado. Yolanda não te contou? Ela disse que queria me ver, mas eu não quero recebê-la. Então, eu fingi um ataque respiratório, eles se descuidaram e eu consegui fugir. E essa mulher que estava com eles, a tal, como se chama? Marlene. O que ela tem que me contar? É melhor você recebê-la. O que ela tem que te dizer é muito importante. Eu quebrei uma garrafa na cabeça dela. Por isso, eu estava fedendo tanto a álcool quando cheguei.